O Tima Weapon é uma versão do Onsides Mario de Zephania de Fire Mario Fangeki. Criado em 2 de junho de 2023. O personagem foi feito como uma contrapartida ao Zephania Sonic's e feito por Cerulean. A história de Ultima Weapon se passa em uma linha do tempo alternativa de Super Mario RPG, mas precisamente uma linha do tempo chamada Loenak. Nesta linha do tempo, diferente da original, na batalha final contra Smitty, Mario e seu grupo acabam por ser derrotados por Smitty, o que eu não os culpo. Afinal, Smitty é muito poderoso, principalmente pois na batalha ele tem um dos pedaços da Star Roar em seu peito, que aumenta seus poderes. Eu mesmo no jogo normal levei 3 horas para matar ele pois o maldito tem muita vida e ataques do que nocauteiam facilmente um personagem. Smitty é então capaz de pegar os pedaços da Star Roar, o que permite que seus desejos sejam atendidos. Com esse poder, ele consegue exatamente o que queria. E o mundo de Mario está cheio de armas, que são armas de destruição mecanizadas e sencientes. Com seu novo poder, Smitty percebe quão poderoso o gênio era na batalha que travaram. Então Smitty pensa em tirar vantagem de um gênio enfraquecido. Usando a forma original como base, Smitty e sua gangue transformam um gênio em uma arma, forçando-o a ficar sob seu controle. E assim esta nova arma nasceu, a Ultima Weapon. O próprio Ultima Weapon ronda Forest Maze, atirando em qualquer um que entrar. Bem, qualquer coisa que não seja uma arma como ele, é claro. Isso não é por causa de algum tipo de recompensa ou algo assim. Ele faz isso só porque ele pode se divertir fazendo isso. Ele gosta de brincar com suas vítimas, dando-lhes uma falsa sensação de esperança, antes de inevitavelmente transformá-las em queijo suíço. Em questão de aparência. A forma falsa de Ultima parece gênio, mas tem algumas diferenças. Em vez de ter 2 espirais no meio da cabeça, eles têm uma mecha grossa de cabelo cobrindo o olho direito. Em vez de ter um formato de arco na cabeça, é azul ciano, sendo em vez disso uma nota musical. Todo o seu corpo é coberto pela capa e a capa tem um padrão. É um monte de mais S semelhantes a ciano e símbolos de iluminação em sua capa. Basicamente em todos os lugares em toda sua capa. Sua verdadeira forma é bem diferente. O material da madeira é mais escuro. As sombras aparecendo em seu chapéu. Seus olhos brilham em roxo com um ponto branco no meio do brilho ao redor da púrpura. Sua capa está aberta com ele tendo um ciano nítido como botas. Ele tem 2 mãos parecidas com lança-chamas, que são suas mãos de canhão. Seu chapéu e capa agora são roxos escuros, exceto pelos mais S ciano. Símbolos de relâmpago e as notas musical na frente de seu chapéu. Em questão de poderes. Ele tem todas as habilidades de gênio, ou seja, os canhões, os power-up, e tals. Suas fraquezas em si são, superaquecimento, cupins, e sua maior fraqueza, o seu ego. Ele fica facilmente frustrado quando as coisas não acontecem exatamente de acordo com os seus planos. Se alguém estiver sobrevivendo por muito tempo contra ele, ele começará a se esforçar demais, superaquecendo no processo. Se isso continuar, os canhões de seu braço começarão a fritar e podem até explodir. Dito isto, ninguém sobreviveu o suficiente para ver isso acontecer. Desculpem pela demora desse vídeo, eu demorei demais para ter tempo e coragem para gravar por uma razão. E não. Não foi um bicho fofo, ou um mulherão de 40 metros de altura, foi algo bem simples. Faculdade é foda.